Olá, estamos de volta com o repórter NBR, as notícias do governo federal. E nós vamos falar agora ao vivo com o repórter Cleide Lopes sobre a agenda do presidente Michel Temer. Olá novamente, Cleide. Bom dia, Carol. Bom dia a todos. O presidente Michel Temer embarcou na manhã de hoje para Rio Verde, no interior de Goiás, onde daqui a pouco vai anunciar a liberação de recursos para o financiamento da safra 2018 e 2019. O retorno do presidente Michel Temer está previsto para meio-dia, com a chegada prevista para meio-dia e 45. Na parte da tarde, o presidente Michel Temer recebe o ministro do Meio Ambiente, José Sarney Filho, e termina sua agenda, recebendo aqui também no Palácio do Planalto o presidente da Câmara dos Deputados Rodrigo Maia. O presidente continua com a sua estratégia de divulgar a, a reforma da previdência para informar a população a importância dela. Depois de participar de vários programas no final de semana, ontem ele concedeu uma entrevista ao apresentador Ratinho. Nas redes sociais o presidente disse que a proposta da previdência é acabar com privilégios e aplicar o princípio da igualdade. Para ele, quem não votar por essa mudança está fazendo mal para o país e para os aposentados. O presidente Michel Temer disse também que a reforma da previdência é extremamente necessária para evitar uma catástrofe com um rombo nas contas públicas e as pessoas sem receber salários e benefícios. Carol é com você. Obrigada pelas informações, Cleide Lopes. E o assunto ainda é a previdência, porque a Secretaria do Tesouro Nacional confirmou os dados apresentados na semana passada, que mostram que em 2017 o rombo da previdência chegou a 182 bilhões 450 milhões de reais. Esse valor representa um aumento de 21,8% em relação a 2016, quando o rombo foi de 149 bilhões 730 milhões de reais. Esses números correspondem à previdência Social, que é o sistema que paga a aposentadoria dos trabalhadores do setor privado. Quando é somado isso ao déficit dos regimes próprios dos servidores públicos, o rombo em 2017 foi de 268 bilhões e 800 milhões de reais. E agora, a repórter Cleide Lopes vai mostrar uma pesquisa em que mais de 60% dos comerciantes e lojistas apoiam a aprovação das mudanças na Previdência. A pesquisa foi realizada pelo Serviço de Proteção ao Crédito e pela Confederação Nacional de Dirigentes Logistas. Segundo o levantamento, 66% dos entrevistados consideram importante a aprovação da reforma da Previdência discussão que vem sendo tratada como prioridade pelo governo e por especialistas na área fiscal as projeções para o crescimento da economia em 2018 são positivas e a confiança dos agentes econômicos está voltando assim como os níveis de consumo essa necessidade da recuperação da economia ela, ela abrange não só a reforma da previdência como também a reforma é, é, vamos dizer, fiscal e, e, e tributária que é fundamental para se gerar mais emprego nesse país. Além da reforma da Previdência, os empresários também opinaram sobre outros temas. 79% deles consideram importante as recentes mudanças na política econômica para o crescimento do país. E 73% dos empresários também avaliam como positivo o teto de gastos do governo. O mesmo estudo aponta ainda que 70% dos comerciantes e empresários que atuam no segmento de serviços consideram importante a recente reforma trabalhista. E o governo considera que o apoio à condução da economia e ao conjunto de reformas é reflexo dos resultados positivos que elas trazem para trabalhadores empresários. E para o país. A alteração das normas previdenciárias imediatamente alteram e geram efeitos na economia. Como geram efeitos na economia? O Brasil sendo um bom pagador, o Brasil tendo suas contas em dia, o Brasil fazendo com que as contas previdenciárias se equilibrem, ele demonstra para o mundo e demonstra para o país que ele é um bom pagador. E esse efeito, ele é visto por todos. Ele é visto pelos empresários, ele é visto pelos comerciantes, como demonstra essa pesquisa, e ele é visto pelo próprio cidadão, que verá o preço do alimento baixando, que verá o preço do aluguel mais barato, as moradias sendo mais acessíveis a eles, e vendo o Brasil cada vez mais pujante. O ministro do esporte, Leonardo Pisciani, participou ao vivo nesta manhã do programa Por Dentro do Governo, aqui da TVNBR. Ele defendeu o uso do esporte como ferramenta de inclusão social e citou ações do governo que estão rendendo bons, bons resultados. No ano passado, o nosso maior investimento foi na área do esporte de inclusão social. Quando a gente entra né, no tema do esporte mais... De natureza social, educacional, ele está ele consorciado com a educação, ele está consorciado com, com a saúde, ele está consorciado com ações sociais. O governo federal, né, por iniciativa do, do, do presidente Temer, é, através da edição de uma medida provisória, por exemplo, criou um, um, um planejamento de ações sociais consorciado à área de segurança, feita de forma. Piloto no, no, no estado do, do Rio de Janeiro que tem o esporte como uma das suas motrizes. Né? E, e, por exemplo, os alunos que participam de núcleos esportivos têm um acréscimo também é, dos seus programas sociais, do seu cadastro único, do, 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 do Bolsa Família, recebem um recurso, um recurso adicional. Então, Mostra toda a amplitude e a transversalidade do esporte como ferramenta, né? ferramenta para a educação, ferramenta para a saúde, ferramenta para a inclusão social. Todos os bons valores que o esporte inspira, né? de superação, de, de, de jogo limpo, de, é, de trabalho em, em equipe, de, de trabalho coletivo, de, de perseverança, nós queremos que esses valores estejam mais próximos dos brasileiros e nós temos certeza que esses valores os brasileiros também querem no seu dia a dia querem para o país querem para sua vida. Os estudantes aprovados no Sistema de Seleção Unificada, CISU, têm até 7 de fevereiro para fazer a matrícula na instituição de ensino superior escolhida. Quem não tiver sido aprovado na primeira chamada do SISU também tem até o próximo dia 7 para participar da lista de espera. Este ano são oferecidas quase 240 mil vagas em 130 instituições de ensino superior, com base nas notas do Enem. Para consultar se foi aprovado ou entrar na lista de espera, o candidato deve entrar na página do Sisu na internet. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a programação também está na página da NBR na internet. Continue na NBR, a TV do Governo Federal. Música